Eu tirei a coisa sem querer, não quer copiar o link. No. Iniciou. Não quer copiar o link. Ah, chat, infelizmente não vai dar pra vocês ir. Eu vou tentar tirar a pasta aqui de Discord. Pera. Eu vou tentar copiar aqui. Ah, foi. Agora eu vou mandar. Ao mesmo tempo. Pixel? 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 Que tu não quer entrar no second? Três pessoas já na live, com certeza tem zero likes. É, chat, vocês me odeiam. Vocês não gostam de dar like. Deem like. Vocês não gostam de dar like, cara. Vocês não gostam de dar like. É triste a vida de quem não gosta de dar like. E banana, e aí? Eu vou chamar ele pra PVP. PVP. Eu já sei qual combo ele tá. Eu já sei. Go. Já sei qual combo o Ornord tá. Eu já manjei esse combo até porque eu já usei ele com Dark. Primeiro, o primeiro ataque do Spike Trident. Aí depois o segundo é o último ataque do Karatê Fishman, e depois é o segundo ataque do Spike Trident, aí depois Vortex pressurizado e depois os tapas. Sei por que o que aconteceu? You're always a beautiful girl. It's not your ever work. All nation, do shadow, day. Oh, work always so beautiful, girl. It's not your ever work. Always so blue shadow, não sei se eu tô cantando certo. You're always so beautiful, girl. It's not your ever work. Ó, me pegou. Me pegou, me pegou, me pegou. Vou usar essa, eu já sei qual é. A culpa foi tua. Como é que você me deixou? Tô morando na rua. Do passado que você falou. Você falou pra fulana. A fulana falou pra ciclana. A ciclana contou pra Betana. Que caiu no ouvido da Bedona. Agora eu tô sem carro, sem casa, sem grana. Falou pra fulana. Não foi. Cara, depois de todo esse tempo foi o matador de Golias. Vou usar o cabos. Repentinamente você sente calafrio. Que raça Gol dá de bom? You're always a beautiful girl. It's not the network. Que ele me. Não. Não, eu me recuso. Eu me recuso a acreditar que não pegou de novo. Por isso. Eu não acredito. Ele errou por isso. Ah, esse tá OP, hein? Agora tem ataque que funciona no ar também, esse daí, ó. Tem outros ataques que funcionam no ar, mas tipo, a maioria é no chão.
Que isso? Ai, lag. O jogo colabora, né? Colabora, jogo. Pera. No way so beautiful girl. It's not the never. É difícil fazer live ao mesmo tempo que joga. Always a beautiful girl. It's not a... E não usa raça ciborgue, não sei por quê. Usa raça ciborgue, meu amigo. Usa. Eu deveria ter acabado esse PVP há anos. É só usar raça ciborgue. Não tá percebendo que ele tem que usar raça ciborgue? Eu não sei, cara. Usa raça ciborgue, meu amigo. Muito fácil de acertar. Always a beautiful girl. It's not a... Chat. Ativa aí, ativa. Ativa, raça ciborgue, ativa. Tá me dando agonia. Tá me dando agonia esse troço. Eu já sei o que eu vou fazer. Já que não quer ativar a raça ciborgue, eu vou esperar ele me acertar. Ele vai ter achado. Ele vai ter querido nunca errar. Pronto. Ativa aqui. Não. Errei miseravelmente daqui. Always a beautiful girl. Ele vai ter querido que quisermos nunca ter errado. Poupe, né, jogo? Me poupe, né, jogo? Não. What? Não, jogo. Sinceramente, não. Jogo. Me poupe, né, não. Cara tá o quê? Lagado? Eu fui pra baixo, não pra cima, como normalmente era pra ir. Colabora em jogo. Que isso, velho? O jogo tá sacanagem comigo. Esse PVP tá ficando chato. Ninguém acerta, ninguém. É PVP de vergo. You always a beautiful girl. It's not me to never want. So do you show. Não. Por quê? Tipo, muda a direção do ataque. Eu não sei por quê. Era pra ele ter me acertado. Não sei por que não pegou nele, tá bom? Yo, esse é beautiful. É, não era pra ele ter voltado. E aí, trash? Não, jogo. Tá de sacanagem, jogo. Não. Eu não quero asa de anjo. Eu quero Demonic. Demonic alma. Sei lá, almas amaldiçoadas, alguma coisa assim. Eu vejo. O jogo tá muito lagado. Eu tô dando TP pra lugar onde que eu nem tava do nada. Jogo, para com isso, é sério. Tá chato já. Não sei se é o jogo, minha internet lerda do caramba. Ó. Isso, cara. Do TP do nada. Olha,
um lag aí. Trabalhando. É lag ping, é lag ping. E aí, Lax? Cara, eu parei do nada. É só isso. Tá lagando muito. Tô ficando triste já, jogo. Olha só isso. Eu entrei na live, naquela live top. Tinha Lax e... Olha, o Gade vai ganhar moderador, sabia, Lax? Já a 15ª live dele. Nossa, isso, eu fico parado aqui do nada e não sei por quê, o que era aquilo. Não sei, velho. Quem? O Gui. O cara tá lagando muito. Nem. Ado. Nem Ado. Aí eu contei. Foram 8. Foram 15. Ele participou mais por trás. Tipo, meu mod, please. Ele já era antigo inscrito. Ele era inscrito antigo. Ele era inscrito antigo, cara. Ele participava, mas foram 8. Eu sei, mas tipo, era... Ele já tava contando com mais... com mais 5 que ele tava. 5 não. Mais é 6, parece. Que ele tinha atrás. Mas isso só valia depois que você... coisasse. Não, é. Já tava contando desde um tempão. Ele tinha voltado por causa que ele tava... Parece que em prova eu tava parando de fazer live. Eu tô desde a primeira live despertando Doug. Também tu parece que era antigo inscrito. Inscrito antigo. Eu não me lembro se era tu. Tinha 2 gui. Olha só o lag que tá esse troço. Lag demais, velho. Estou desde o Stumble Guys. Desde o Stumble Guys. Lag demais. Tô muito lag, mas tá. Eu tô muito lagado. Eu tava inscrito desde semana antes de despertar Doug. Ele tava um tempão, mas tava ocupado. 1, 2, 3 e gol. Mas eu tava tipo 12 meses. É verdade, o Lax tava um tempão. Aí você não ficou na live. Não pe... A gente é L. Era L. Não peguei esse hit. Engraçado que para de lagar, às vezes laga. O ping é muito alto, vou virar gun também, beleza? Pss. Estava escrito desde ser, é certo tempo, não vale. Não é dele. Eu fico todas as lives desde o começo e o final. Não. Tá de sacanagem, Freud, não. E eu... O cara ficou lá parado só pra usar um ataque da Buda, não. Quem mandou isso? Freud. Isso é isso, cara. Laga muito. O Kabucha meio que tá lagando. Eu vou mudar de gun. O Kabucha tá lagando, não sei porquê. Não é só Kabucha, não. Eu vou não tomar hit pra eu poder trocar de gun. Não vou não tomar hit pra eu poder trocar de gun. Eu vou lá, troco de gun, tá. Só, e a minha light? Verdade, Crash. Mas é que, tipo, tá complicado. Eu tô girando lá no primeiro mundo, ou tu não tá, ou não vem light. Eu tinha girado no server que tu tava, veio uma Buda, e, tipo, tu tinha saído do server.
E se eu saísse, não tinha como. Aí eu dei a Buda pro iniciante. Troquei. Cara, velho, foi muito bad. O primeiro mundo, não. É, foi no primeiro mundo, parece. De boa. Desculpa aí. Faz 2 semanas que tô assistindo todas as lives. Tem que ficar esperto isso daqui, velho. Desde o início ao fim. Isso é verdade. Send you sigh, I'm why. Only my hands, stupid Joe. I'm love. Pega o revés, real arte, Istanbul. Eu quero muito pegar Soul Glitter, velho. Não pegou, nossa. Eu tô ficando triste com o Blox Fridge. Sou, mas tu ainda tá com a Light? Deixa eu ver aqui. Eu sei. Tô com ela. Me pegou! Me pegou! Ai, caraca, que dano foi esse? Caraca, o lag vindo. Eu nem tinha visto, velho, que ele tinha me pegado. Eu peguei até um susto. Pegado, peguei, entendeu? O lag, velho, não dá pra entender nada, GG. Morri. Não morri! Tá muito lag, não dá pra jogar, chat. Play, o Arthur queria dar mod por conta da Game Pass. Que horas... Deixa eu ver. Que horas tem de live, chat? Senhor? Eu acho que é umas 9h30. Tá. Ativou o Sharkman. Só fica com o chat aberto. Eu vou ficar assim, mas tipo a... Nossa, que lag. Cara, não dá pra entender nada. Mas contando com o subtotal que as regras foram 14. Menos até aqui eu fiz parte de todos, mas faz muito ideia. Tô entendendo nada que vocês estão. Vocês estão brigando por causa das lives? O Sharkman também é complicado, né? Só dei 2.000 de dano. Sharkman. Vou entrar, beleza? Beleza. Sharkman também é complicado. Pra mim, você pode ser mod e até vai ajudar. Vou conectar pela TV, pera o quê? Simples, eu não tô entendendo nada que vocês estão escrevendo. Cara, velho, o Sharkman é muito OP. Que isso, velho? Que. Não. Ataque falhou quando tava o Sharkman fora. Se tu quiser ver. Agora eu posso entrar, ok? Eu não vou falar nada da minha estratégia. Cara, Sharkman, eu vou trocar pra Sharkman ou pra Cyborg. Qual é o melhor, chat? Cyborg, eu não vou precisar completar todo o combo que já vai ser hit kill. Mas Sharkman não vai dar pra eu levar dano nenhum. Eu não vou contar a minha estratégia pra ele. Eu sei que ele tá na Live Frost. A mira dele é boa, acho que ele é de PC.
Eu penso que eu tô com um Egan, velho. Tipo, eu acho que eu penso às vezes que eu tô com um Budigan. Eu perdi minha estratégia aqui. Foi. Fica aí mexendo um pouco pra tu ver. Vou ficar aqui. Não! Ele já sabe qual é a minha estratégia. Ele já sabe. Quer ver? Fica aí só. Tenta assistir alguma coisa. Pera. Tá muito lag. Foi bufado isso daqui pra mim ficar por mais tempo. Pera, só deixa eu tirar o lag aqui porque tá lagando. É só isso. Tá muito lag. Se eu pegar tipo um medidor de FPS, acho que vai tanto. Live tinha travado. Será que cai de novo? Vou jantar aqui, ok. Vai ativar Ciborgue. Ciborgue já, velho. Por que tá lagando? Tô triste, hein? Eu tava fazendo raid com bugzinho, tava insuportável, não dava pra jogar. Aí, tipo, eu reiniciei o celular e voltou a funcionar. Aí, é tipo, eu tava no início da raid, tava de boa. Só que agora tá lagando pra caramba, tipo. Quando eu saí do PVP, para de lagar. Mas só que, tipo, quando eu ia pro PVP normal. Ó, agora tá lagando. Agora de novo, não quero, vou terceiro mundo. Terceiro mundo, cara. Bora lá, terceiro mundo. Eu quero pegar Bonnie. Play, oi, oi, Frost. Oi, Frost. Play, bora, PVP. Tá muito lag, cara. Eu vou caçar Fist. E tem cara de hack aqui. Só olha. Me espera. Smith Green. Keitachi, me espera. Quem é um cara branco de boné? Quem é esse cara aleatório? Bora, SA3, ok. E a minha light, verdade. A light. Só vou dar light pra ele. Desculpa, tinha me esquecido. Vai voltar. Vou pegar a light. Ele tá de quê? Bora ver de que ele tá. Vou pegar a CDK hoje. Boa, Frost. Cara, ele tá como? Cadê ele? Tô no quente e frio. Deixa eu ir lá com ele. Pra ver se tipo ele tá longe ou não. E com sand play. Oi, Frost. Peguei dragão hoje. Eu nem vejo o ciborgue dele. No random, você tava, né? Bom, PVP só. Não quero PVP, tá muito lag. Código OP. Vou usar agora de novo. O cara tá com. Qual fruta vier, tu me dá. É a consequência. O cara tá usando um código mesmo, hoje tá muito sortudo. Ah, esse é o código.
Qual fruta do Vieto me dá? Tem level 1. Isaac BR. Meu Deus, ele tá mentindo. Ele tá mentindo. Mentira, mentira. Ele tá mentindo, ele tá mentindo. Ele tá mentindo, velho. Ele tá mentindo. Tá mentindo, não tem como. Não tem como, cara. Conta. Qual beijo? Cara, o cara tá mentindo. Eu disse, é qual fruta vier, tu me dava, velho. Eu disse, qual fruta vier, tu me dava. Deixa eu pegar aqui pra ele uma flor. Sou muito ruim. Boa PVP, you're not. Zoa, sabia, sabia. Veio o kill. E a Dragon era verdade? Ele tá lagado. Coitado, não, vai morrer. Morreu, é. Ah, tá. Caraca, velho, ele vai me dar uma kill. Kill eu já tento, não preciso. Eu queria muito uma leopardo. Tipo, leopardo não é melhor do que dog, mas eu, tipo, queria pra trade. Tinha que me dar, hein? É. Ei, Forte, Plau. Oi, Plau. Oi, Forte. O quê? Mano, você se lembra do quê? Do quê? Água. Kainá. Quando você tava fazendo a troll do a troll do Kainá. Dinossauro é a troll do dinossauro nosso. Aí tipo eu tava fazendo a troll pro Dino, aí o Dino tipo nem entrou na live. Aquele dia foi épico. Viu pegar algo com Dragon? Vou uma dog, sei lá. Dragon não vai de dog, que vai de dog é. Alguém deixa eu testar um combo? Se for, é quando me boto pra mod. É. Aquele dia foi lendário. Mas você vai querer, né? Você vai querer, né? Você vai querer, eu vou querer. Se for, vai querer. Mas se for, vai que eu não entendi. Ih, foi acertado. Vai que eu consigo, né? Ah, vai que eu consigo. Vai que eu consigo. Ui, eu fico com um negócio na mão. A minha maior fruta é a Light. A Light é a minha melhor fruta, cara. Para de humilhar. A Light é a minha melhor fruta. Não faz isso comigo. Dá nem pra. Faz isso comigo, não. Revive. Gelo, falcão. Mola, giro. Kill. Tem tudo. Mano. Quer barre, hein? Não, não quero, não quero, não quero. 800. Eu não quero, não. Não, não, não aceito, não aceito. Vem, vem. Vem, Zaque, vem, Zaque. Tá, acho que ajeitar. Light.
Lagte por diamante, aceita. Bom, vamos pro CO3, ok. Eu quero ver tu comendo, eu quero ver tu comendo. Quero ver tu comendo. Vai, come aí, come pra eu ver. Come pra eu ver. Vai, come, come, come. Ele já comeu? Não. Come, bro. Eu quero ver, eu quero ver. Pegou. Pegou. Tá comendo. Não, tá na mão. Come. Come, tá comendo. Aê. Vai, boa. Meu pocket. Bora estourar o celular dele. Bora estourar o celular dele. Não, não. Vai explodir o celular do garoto. Ele não consegue andar direito, oi, Brod. Ele não consegue andar direito. Vamos pro CO3, ok. E aí, José Silva? Meu Deus do céu, coitado. Eita, eu desvi de tudo. Falou. Explode. O pocket vai explodir. Falei sozinho fazendo cyberbullying. Falou. Falou, Itachi. Que isso, eu peguei ele no hit. Que isso, eu tô pegando ele no hit. Que isso, ele também tá me pegando no hit. Batalha de quem pega mais no hit. O cara tá difícil. Vou morrer, não. Ele vai morrer também. Tio da pastelaria. Pastel de flango. Ele desviou, tô parado. Vixe, vai correr. Ah. Ok, kkkk. Mas, tipo, naquela hora eu peguei no hit sem querer. E aí, José, José? Coitado do Itachi, velho. Eu explodi o celular dele. Foi sozinho fazendo cyberbullying, não repita em casa. Arthur, dá mod pro Gui, ele já ganhou o modder dele. Dá mod pro Gui, ele já ganhou o mod dele. O Farmabone. É, o Baiguizinho. Dá mod. Frost, qual é teu nome? É, Gibranguila. Um dia vocês vão me pagar.
Por quê? Dá mod pra ele. Eu dei mod pra ele e tirei do lado. Ah, JP Trash, dá pro JP Trash também. Caso que eu precise de mod, só tenho o Lax. Trash. Fui eu, então por que tá aparecendo aqui mensagem excluída por Max, né? Foi meu irmão, mas eu. Ah. É dar moderador então pro Lax. Ó, o JP mandou. Desculpa, Max. Eu também. A verdade, o Crash é o Craft, eu tinha esquecido de mandar pra ele lá na época do Mine, velho. Você nem ajuda Craft. Pronto, eu não vou mais dar mod pra ninguém. Eu tava prometendo pra ele desde a época do Mine. Eu também sou mod. E daí? Tu já deu pro J perto? Ah, você nem ajuda. Tu promete ajudar, é Craft. Se tu, tipo, parar de ajudar, tu perde o mod. Se, tipo, parar de ajudar, tu perde o mod. Quem parar de ajudar, perde o mod. Beleza, ok. Não sei porque eu tô com Super 1, eu já peguei 600 hoje, né, de por causa do Gui. Se não fosse pelo Gui, velho, me desse coisa, eu não teria 600. Deve ver quanto que dá no 600. Dá mais 390. E aí, Gui? Tem uma Game Pass aí, velho. O Arthur disse que quem não dá Game Pass pra ele é Calvin. Tem uma Game Pass pra dar pro Arthur. Entra aí, Arthur. Aproveitando que o Gui vai te dar uma Game Pass, ele disse. Mano, sua tripulação tem requisitos? Tem. T.1.2.5. 2.5M. Ele já te deu. Tem conde bom. Eu quero Game Pass. O Arthur disse que é, se desse, quem não der Game Pass pra ele vai ficar calvo, né, Arthur? Ó, é melhor dar Game Pass pro Arthur, Lux. E daí, ouro. Então. Daí ouro. Eita, caraca, então sou pobre, só tenho 700k. Vixe. Tem que farmar boss. Tá cheio de mod. Verdade, tava calhado isso daí. Mas tipo, ninguém vai ajudar como eu. Caraca, o ego superior. Daí ouro, mano. Me ajuda o passo Gitter, ok. De perto. Quando eu pegar, vou falar com tu, ok. Na moral, eu tô usando o combo de dano em Soul King. Não, em Soul King é complicado, velho. Soul Canyon é complicado, mal pô. Não tanco o boss do CA2, os boss, vixe. Com Light, eu acho que tu vai começar a tancar. Porque eles dão muito dano. Complicado mesmo no início, mas é tipo com Light, com Magma. Eu acho que é melhor pra ti a Magma. Tu tem Magma? A Magma tá muito OP pra iniciante com esse novo rework dela. Alguém aí do. É, Guito, tem Magma pra dar pro. Deu muito Bolt. Tem Magma pra dar pra essa jovem, né? Jovem criança, triste.
Tenho. Dá pra ele aí, ele tá aí no Second Sea. Por favor aí, hein. Pra... Tu quer Lightcraft? Se você acha que eu tivesse Magnum, eu estaria pedindo Light. É. Caraca, foi ignorante, mas tá. Cara, velho, meteu essa. Vou entrar, ok. Cara, o cara foi ignorante desse jeito. Mas, tipo, eu achava que tu, tipo, é... Tá. Depois eu vou despertar essa tua magma aí. Quer que eu desperte? Não. Vou te esperar aqui. Quer que eu desperte essa tua magma? Foi na Brinks. Ah. Alguém PVP aqui? Ninguém, cara. Suave, então. Posso ir third, então? Pode, pode. Só deixa, tipo, tu dar magma pra ele, pra, tipo, ele aproveitar a magma. Caraca, mas até eu fiquei triste depois disso daí. Buda, OP demais. Mas eu quero a magma. Qual tá melhor? É, eu vou pegar... É, esse é segundo... É, eu vou tentar upar a... É a... A TTK. Você solo a Rage, né? Eu não solo, mas só que, tipo, eu ajudo muito. Tô te esperando. Magma, eu não solo. Só eu posso testar meu combo e você? Eu faço mais se andar aqui, ó. Alma de demônio. Pera, eu vou tentar fazer aqui um bug. Eu solo rage. Tu consegue solar uma...